Oi, pessoal! Beleza? Aqui é o Cristiano do canal Léo Jorge Games e estamos aqui com mais um vídeo de tecnologia. Dessa vez eu vim mostrar um pouquinho do lançamento da Xiaomi, essa Mi Band 6. Então, e vou fazer também um comparativo entre a Mi Band 6 e o AmazFit Band 5. Qual é a melhor? Quais são as principais diferenças? Vale a pena investir numa Mi Band 6? Então vamos ao vídeo. Bom galera, essa Mi Band 6 é tá, lançamento. Ela veio com novas funcionalidades em relação à anterior, que é a Mi-25. Então, ela trouxe é, mais sensores, tá? Monitoramento de frequência cardíaca, monitoramento do sono, estresse e menstrual. Ela tem algo que mudou foi o sensor de, de saturação do nível de saturação de oxigênio no sangue. Que a Mi de 5, infelizmente, não tinha. Tem 30 modos de esporte, então ela, ela teve um aumento considerável em relação à, à antiga, né? no caso, ela tem 19 a mais que a geração passada. Então nós temos corridas ao ar livre, nós temos corrida na esteira, ciclismo em casa, ciclismo ao ar livre, caminhada, treino interno, steeper. Tênis, elíptico, dança, natação, hip hop, máquina de remo, pular corda, yoga, treino livre, alongamento e abdominal. O que eu mais utilizo na minha é justamente o treino livre. Então, agora com o medidor de oxímetro, né? nessa ela vem com o oxímetro, display maior, 50% maior. Então. A tela do Mi Band 6 é uma AMOLED de 1.56 polegada, ocupando a maior região da parte frontal com resolução de 152 por 486 pixels, oferecendo 326 densidade de pixel por polegada PPI. Então, a principal diferença é que ela ocupa o maior espaço na tela. Enquanto a Mi Band 5 ou oh, a Amazfit Band 5, ela ocupa mais ou menos essa região aqui, ó. Oh. Essa, essa, esse Amazfit Band 6 já veio ocupando a tela inteira, isso é um ponto muito legal. Controle pelo aplicativo, né? então vem com a pulseirinha, vem com o carregador. A capacidade de carregamento, que é de até 14 dias de autonomia, é menor que a da Amazfit Band 5. Tá? Na Amazfit Band 5, nós temos bateria de 15 a 25 dias. Se for o uso intenso, 15 dias. Se for o uso moderado, 25. Enquanto nessa pulseira Mi26, ela faz 14 dias de uso intenso e 19 de uso moderado. O carregamento é igual ao da pulseira anterior. Também é a prova d'água. 50 metros de profundidade. A Mi25 também era, e a Amazfit Band 5 também é. Então, depois da análise. Eu cheguei à seguinte conclusão que hoje ainda é mais vantagem comprar a Amazfit Band 5. Por que é mais vantagem comprar a Amazfit Band 5? Primeiro, ela vem com suporte Amazon Alexa. A bateria acaba durando mais. Então, as duas têm o um monitoramento do sono. É, a Mi Band 6 tem mais exercícios. A bateria dura menos. Então, assim, hoje custa muito mais caro que é a Amasfit 25 está em torno aí de 350 R$ 377 reais, então eu acabo elegendo aí a Amasfit 25 sendo mais vantajosa no momento. Então galera, peço aí que se inscreva no canal, deixe seu like e valeu!